nossa série, gente. A nossa série tá muito legal. E eu falei que começou novamente. Então, gente, deixa o like, se inscreve no canal novamente. Cara, no último vídeo que eu acabei de gravar hoje foi 666 vezes vira Super Sonic. E agora vamos ver quem vai vencer agora essa disputa. Bora lá. Bora ver quem vai vencer. Se encontra aqui, mano, vai. Você é primeiro. E monstro terror, mano. O monstro terror vai tentar derrotar, cara. Os bichos. Monstro terror, vai. Vamos lá. Monstro terror. Versus quem? Monstro terror versus quem? E é o. Orange. Monstro. Calma aí, qual é o mesmo? Que monstro o que mesmo? Eu não tô conseguindo ver o monstro, velho. Que beleza, beleza. Aqui, mano. Não, é reverso. Cadê o monstro, velho? É um monstro, é uma coisa. Eu já esqueci, mano. Aqui, monstro terror. Ah, mano, eu vou vencer. O orange vai ser monstro terror. E quando eu fazer a animação, eu volto. Voltei, gente. E vocês vão ver como vai ficar a animação. Ficou boa, mano. Esse aqui, ó. Esse aqui que tá na frente do orange. Orange, né? Ele é um monstro de terror. E aí tá o orange, velho. Esse cabelo roto aí, mano. Ó. Isso, cara. Nossa, velho. Muito forte. Olha isso aqui, mano. Viu, rapaziada? Esse aqui ficou muito maneiro, cara. Então, gente. Vamos pro próximo. Calma aí. Deixa eu ir pro próximo. Salvar isso. Tocar isso. Pronto, cara. Voltei, rapaziada. Bora lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui vai cair, pra cair. Vai ser o. Quem? Seu, mano. Provou. Mario, velho. Mario. Mario vs quem? Mario vs quem, mano? É que nome do coisa super-herói batalha. Véio. Bora ver. Mario vs quem? Olha aí. Mario vs Saitama, velho. Mano, Mario vs Saitama deve ser difícil, mano. Mano, Mario vs Saitama deve ser um pouco difícil. Então, bora nessa! E, mano, vou fazer aqui. Rapaziada, a partida vai estar no último vídeo amanhã. Então, se vocês conseguirem, a parte 2 vai estar amanhã. Então, gente, a parte 2 vai estar amanhã. Se vocês gostarem, olha aqui, eu tô com isso aqui, mano. O meu alfabeto louco, tipo, já passou muito tempo. Então, é isso. Falou e fui.